Oi minhas amigas, meus amigos, sejam bem-vindos. Pessoal, nossa receita de hoje é um sabão líquido lava-roupas, um multiuso maravilhoso com limão. Você gosta de sabão com limão, pessoal? Olha a cor linda que ficou ele, perolado, né? Uma receita fácil de fazer, 20 litros de sabão, pessoal, com 1 litro de óleo. Olha que maravilha. E no finalzinho desse vídeo, pessoal, se você quiser assistir outra receita, tem uma receita completinha aí para você ver, 2 minutinhos só, pessoal, a gente vai estar mostrando o passo a passo da outra receita também, rapidinho, pessoal. Você termina essa receita e já continua na outra receita de sabão em barras, pessoal, sem álcool. Então vamos lá para o passo a passo do nosso sabão líquido de hoje. Então vamos lá, pessoal, para a parte 2 do nosso vídeo, né, o passo a passo. Hoje nós vamos fazer um sabão líquido lava-roupas com limão, pessoal, aquele sabão para tirar manchas, né? A gente tem vários tipos de receita, hoje nós vamos fazer aqui um limão com sabão em pó, então vai ficar maravilhosa essa receita. Nós temos 1 litro de óleo novo aqui, pessoal, para fazer sabão para lavar roupas é melhor usar óleo novo, né? Aqui tem 250 gramas de soda, 96,99, diluída, pessoal, em 250 ml de suco de limão da fruta. Espremi aí, pessoal, assim cerca de uns 8 limões, deu essa quantidade aqui de 250 ml de suco, né? Eu espremi até dar essa quantidade, né, para diluir a soda. Então diluiu no suco do limão, do caldo. Aqui tem 600 ml de álcool etanol, pode ser álcool 70% acima que vai ficar perfeito, pessoal. Um copinho de 150 ml de sabão em pó, 200 ml de água sanitária. Aqui tem 250 gramas de açúcar diluído aqui em 250 ml de água. E para combinar com a receita, pessoal, um detergente de limão, esse de qualidade, né? Põe um detergente bom, pessoal, que vai ficar muito espumante a receita, né? Para a gente iniciar aqui, nós colocamos aqui, pessoal, primeiro é o álcool e o sabão em pó, pessoal. Já colocamos esses dois ingredientes aqui no início, né? Junto com o óleo. E nós vamos misturar aqui para diluir já esse sabão em pó aqui um pouco. E o álcool, né, pessoal, para unir aqui com o óleo. Então a gente vai fazer um sabão aqui, vai ficar ótimo, pessoal. E se você quiser disfarçar o cheirinho, fica aquilo que eu falo de cheiro verde, né? Que é o cheiro do limão. Aquele cheirinho assim marcante. Mas é um cheiro assim, pessoal, tipo de folha verde, né? Você pode colocar um amaciante concentrado aí da sua escolha, pessoal, ou um desinfetante concentrado. Vai lá no supermercado e sempre vende aqueles desinfetantes de 100 ml, que lá está escrito super concentrado. Pode colocar um daquele lá, pessoal, que vai ficar perfeito na receita também. Tem vários aromas lá, né? Escolhe lá o que te agrada, que você pode pôr na receita, que vai ficar ótimo também. Mas o sabão de limão, pessoal, para limpeza, para lavar casa, lavar roupas, não tem coisa melhor não, né? E o limão tem aquele poder bactericida, né? Ele mata ali muita coisa e tira encardido. Fica perfeito, pessoal. Sabão ótimo. Então vamos misturar aqui bem misturadinho, pessoal. Já colocamos a soda aqui, né? Olha aí, pessoal, já mexemos aqui quase 1 minuto, então vamos colocar a soda. Olha a cor que fica, pessoal, porque a gente dissolveu aqui, como eu falei para vocês, no suco do limão, né? No caldo da fruta mesmo, né, pessoal? Não é suco de saquinho, não. A gente espremeu aqui uns 8 limões aqui, deu essa quantidade de suco aqui, né? Eram uns limões grandes, né, pessoal? Se for pequeno, vai dar mais. Eu gosto que fica uma cor bonita o sabão, né, pessoal? E a reação já vai acontecendo ali, já está saponizando, pessoal. Então mexe numa toada boa, para não empelotar. E se você vê que ele vai engrossar rápido, pessoal, coloca um pouquinho do detergente, né? Olha aí, já colocamos toda a soda. Então agora é mexer. E ele vai dando uma engrossadinha, vocês estão vendo, pessoal? Mas a gente não quer que ele engrossa tão rápido, né? Então eu vou colocar aqui uns 100 ml de detergente, já para ele ficar mais líquido e não engrossar tão rápido, né, pessoal? E nessa hora sobe um vapor mais forte, então nessa hora não pode ficar sem a máscara, né, e o óculos. Então aqui a gente vai mexer até ficar aquela pasta Enquanto você estiver nesse passo, pessoal, põe na água para ferver. Quando ela tiver 100 graus, seu sabão, aquela pasta, você põe a água quente, 2 litros. E olha a cor bonita que tá, pessoal. Vai ficar muito bom. E comenta aí, pessoal, se você já fez essas receitas nossas, essa de limão, pessoal, que fica ótimo. A gente tem ela aqui no canal de limão com vinagre de álcool também, pessoal, que fica excelente. Então eu vou mexer, pessoal, para não alongar muito. Quando ele estiver pastoso, eu volto para a gente já colocar a água fervente aqui. Olha aí, pessoal, como ficou o nosso sabão. Quando você mexe aqui, dá para ver o fundo do balde, né? Então ele ficou bem pastoso. E essa pasta aqui que a gente quer, né, que fica o sabão perfeito. Aqui tem 2 litros de água fervente, vamos colocar, né, pessoal? E vamos mexer aqui, dissolver o nosso sabão. Aquele cheiro forte, pessoal, já sumiu um pouco. Tá subindo um cheirinho muito bom aqui. E vamos ver a cor final que vai ficar o nosso sabão, né? Às vezes ele fica escuro, pessoal, às vezes fica mais claro, né? Assim como a gente dissolve a soda no limão, ela costuma ficar mais escuro o sabão, né? E vamos ver aqui a cor que a gente vai conseguir aqui. Então vamos colocar aqui os 200 ml de água sanitária, pessoal. Isso aqui já ajuda a tirar os odores que tem, né? Já dá uma qualidade no nosso sabão. E aqui a gente vai colocar todos os restantes dos ingredientes. Eu já vou pegar a água, pessoal, ali que está separada. Ali tem cerca de mais de 10 litros, um pouquinho. Vamos ver quanto que a gente vai conseguir pôr aqui, né? Então deixa eu pegar. Aí, pessoal, nós colocamos a água sanitária, agora a gente vai colocar a glicerina. São 250 gramas de açúcar, diluído em 350 ml de água. Só mexer, pessoal, dissolver açúcar. Vamos levar ao fogo. Conforme a gente vai colocando aqui, pessoal, vai ficando mais pesado aqui. Vai esfriando o sabão mais devagar, né? Fica excelente. E agora nós colocamos aqui o restante todo do detergente. Se você quiser colocar 2, pessoal, não tem nada não. Vai ficar ótimo. Então vamos colocando aqui, né? Isso aqui vai dar muita qualidade no nosso sabão também. E aquele sabão que espuma, pessoal, até na máquina de lavar, né? Então ótimo. E aqui nós colocamos todos os ingredientes. Agora vamos entrar com a água natural da torneira. E por enquanto é só esse fiozinho aqui, ó. Para o nosso sabão, pessoal, ir esfriando assim devagarzinho, para não ter reação. Então vai dar mais qualidade, você vai ver até quanto de água você pode pôr, né? Olha aí como que ele vai ficando. Então eu vou colocar toda a água aqui, pessoal, e já mostro para vocês como que ficou. Olha aí, pessoal, já colocamos toda aquela água que tinha aqui. Eu acho que tinha de 12 a 13 litros de água, pessoal. Pegou bastante água. E olha a consistência que ele ficou. E ele fica mais consistente depois que descansa, pessoal, que esfria, né? Aí ele vai mostrar a cor dele real, né, pessoal? Não ficou muito escuro não, ficou até claro, pessoal. Se eu não tivesse colocado a água sanitária, ele ficava mais escuro um pouquinho, mas eu quis colocar até para tirar um pouco do odor da fruta, né? Mas é isso aí, pessoal. Então fique aí agora com o sabão descansado 24 horas. Veja o resultado aí agora. Olha aí, pessoal, o resultado do nosso sabão de limão. E olha como que ficou, né? Um sabão de limão com o sabão em pó, né? Ficou perfeito, pessoal. Olha a cor linda, perolado, né? Ficou maravilhoso, pessoal, e perfumado. Aquele cheirinho que eu falei lá no passo a passo, pessoal, de folha, de verde, né? Não ficou muito, não. Tá ótimo o sabão, olha a consistência dele, pessoal. Maravilhoso, né? E super espumante. Receita fácil de fazer, pessoal. 20 litros de sabão, né? É um sabão ótimo para tirar manchas de roupas, né? Qualquer tipo de manchas, o limão é ótimo, pessoal. E o pH dele fica bem mais controlado com o limão, né? Que o limão serve para baixar o pH do sabão. Então, pessoal, esse sabão aqui com 7 dias você pode estar usando ele, né? E olha aí que maravilha, 20 litros de sabão, né? E o sabão aqui, pessoal, a gente tá fazendo, não tá sobrando sabão. A gente tem que estar fazendo sabão toda semana, porque a gente tá vendendo muito, né? Tá vendendo bastante sabão. E se você fizer o sabão conforme a gente tá mostrando para vocês, pessoal, e você vender, você vai fazer uma renda extra boa aí, porque o sabão fica com uma qualidade maravilhosa. Basta você seguir esse passo a passo que a gente tem mostrado para vocês, né? Então vamos testar o nosso sabão, fazer o teste de espuma? Olha aí, pessoal, vamos fazer o teste de espuma, né? Esse paninho aqui que já tá mais sujinho mesmo. Então vamos testar aqui se o nosso sabão tá espumando bem. Vou deixar a jarra aqui para não atrapalhar, pessoal. E com certeza tá super espumante. E olha aí, pessoal, ó, um sabão que você mexe pouquinho assim, ó, já produz bastante espuma. E aqui, pessoal, tem um poder de limpeza do limão, né? Isso aqui tá tudo de bom, isso aqui, pessoal, maravilhoso. Para você lavar roupa, principalmente aquelas roupas pesadas, pessoal. Você tem alguém na família aí que trabalha em serviço mais pesado assim, que suja mais, pessoal? Então isso aqui é excelente. Principalmente para você lavar tapetes, pessoal, aquelas roupinhas dos seus animaizinhos, dos cachorrinhos, né? Dos pets. Então isso aqui é excelente para essas limpezas pesadas, né, pessoal? Para limpar banheiro, lavar banheiro, pessoal, é excelente. Olha que maravilha de sabão, super espumante. Quer fazer igual, pessoal? Basta seguir o passo a passo que você viu aí e fazer a receita e ser feliz. Olha que coisa linda, pessoal. Maravilhoso, né? Então essa foi a nossa receita. Se você gostou, já deixa aquela curtida aí e compartilha essa receita aí com todo mundo, pessoal, nos seus grupos familiares aí, nas suas redes sociais. Então até a próxima receita, tenha uma semana abençoada. Olha aí, pessoal, vamos lá para a parte 2 do sabão mais comentado aqui na internet. Olha que coisa linda. Aqui nesse balde, pessoal, eu tenho 4 litros de sebo e 4 litros de óleo usado, podendo você usar somente óleo usado, né? Aqui eu adicionei 500 ml de água sanitária para branquear, pessoal, esse óleo, essas gorduras, né? E tirar o odor também, né, pessoal? Aquele odor de fritura. E aqui nesse outro balde, pessoal, eu tenho 1 kg de soda 96,99, né? Diluído em 2 litros de água. A gente vai adicionar aqui devagar e mexendo sempre, né, pessoal? Se você quiser depois que pôr a soda, bater com um batedor de tinta, aquele com a furadeira, pessoal, para acelerar, pode bater que é ótimo, né? Então a gente mexe bastante até ele mudar de cor, uns 15 minutinhos levou aqui, pessoal. E aqui nós vamos adicionar o melhor produto para sabão, que é o bicarbonato de sódio, pessoal, o melhor desengordurante, bactericida, né? Vai colocando aqui, pessoal, e mexendo para integrar tudo aqui, né? E fazer aquele sabão maravilhoso, né, que toda dona de casa gosta. Então vamos colocar o restinho aqui e vamos misturar bem isso aqui, pessoal. E já também vamos adicionar aqui nessa mistura 500 ml do melhor detergente, que é aquele que tem bicarbonato, aquele azulzinho que você acha lá no supermercado, né? 500 ml. Isso aqui vai dar super espuma, pessoal, e muita qualidade no sabão. Então a gente mistura tudo aqui, pessoal, ele já vai alterando a cor, né? E isso aqui também é 500 ml de desinfetante, pessoal, opcional. Mas isso aqui vai dar qualidade e tirar o odor, daquele odor de fritura também vai ajudar, pessoal. Vai ficar um sabão de alta qualidade, aquele sabão para você vender e fazer aquela renda extra, né, pessoal? Aqui a gente mexe por mais uns 10 minutinhos, pessoal, e ele vai ficar bem cremoso mesmo. E aí você entra com 4 barras de sabão ralado, aquele glicerinado azul ou qualquer outro sabão azul, né? E olha aí, pessoal, após a gente colocar o sabão ralado, nós mexemos só mais uns 2 minutinhos para unir o sabão aqui, pessoal. Colocamos numa bandeja de 12 litros aqui, ficou bem cheinha, pessoal. Só colocar, dar uma batidinha nela depois que você colocar o sabão, pessoal. Deu essa bandeja aqui, pessoal, e mais essa bandejinha de 3 litros aqui, que a gente colocou o restante, pessoal. E olha que resultado maravilhoso, que sabão lindo, né, pessoal? Você gostou? Se você gostou, pessoal, é só curtir, compartilhar, comentar. E se você precisar da receita escrita,